Laquete. É, meu nome é Délcio Teobaldo, sou escritor, jornalista, trabalho em televisão. E a área do CAIS do Valongo eu conheço muito bem. Para ali eu trabalhei como editor de uma revista, um projeto Batucadas Brasileiras, criei o Samba da Gamboa para a TV Educativa. Mas o importante não é falar de mim aqui não, é do projeto Porto Importa, que tem um braço numa ação muito significativa, que é a Roda do CAIS do Valongo. Essa roda ela tem importância muito grande porque ela bota o Rio de Janeiro para pensar, né? Propõe uma reflexão de uma cidade que de vez em quando tem umas ações muito covardes. O Rio de Janeiro, uma cidade que tem vocação pública, vocação para a rua, tudo aqui se dá publicamente, mas de repente, tempos em tempos, temos ações de ordenação da cidade, né? Obras que fazem com que você aprenda a ter um perfil europeu. E outras ações são muito mais covardes, como a proibição dos jovens, né, negros, de terem acesso às praias da Zona Sul. Isso é uma coisa muito complicada. E na Roda do CAIS do Valongo, basicamente o que chama a atenção do projeto, das discussões que são levadas ali, é o de pertencimento. Mostrar que aquela cidade, aquele espaço público, dentro da área da cidade, as pedras, elas exalam cheiro de suor. É que nos tijolos daqueles prédios antigos, até dos novos, né, a poeira que está ali é tirada de célula humana. Então, é humanizar esse espaço. E a Roda do CAIS, ela tem cumprido essa função. Em 3 anos de trabalho, num produto que saiu dali, o livro, né? O livro, um filme, e um projeto que tem de ter um andamento. Tem que ter um andamento porque é histórico e a cidade precisa de alguma coisa que dê continuidade ao seu pensamento e à sua ação. Uma cidade em construção e construção de cidadania.